Tudo bom, pessoal? Eu vou hoje falar com vocês sobre o Antifa. Muitas pessoas estão perguntando o que é isso, por que o presidente Donald Trump tem considerado, considera, passou a considerar, na verdade, esse movimento Antifa como uma organização terrorista, por que o presidente Bolsonaro vem sinalizando nesse mesmo sentido, por que muitos órgãos de inteligência do mundo já têm focado seus holofotes para esses movimentos, o que está acontecendo, o que eles são, qual é a verdade sobre essa história do Antifa, o que é o Antifa, na verdade. Então eu vou trazer para vocês aqui um pouquinho de história, vou trazer para vocês aqui um pouquinho do que acontece, de como é, de como não é, para você formar a sua própria, o seu próprio juízo de valor. Eu acho a minha principal função aqui nesse canal é trazer para vocês algumas informações e deixar que vocês mesmos concluam. Eu já falei isso para vocês diversas vezes. Então vamos lá. Eu copiei aqui, se vocês jogarem aí no Google, o significado de fascismo. Vamos entender o que é um fascismo, que hoje virou uma palavra da moda, né? Tudo, qualquer coisa que desagrade aos ouvidos da geração mimimi, tudo é fascista, as pessoas falam isso, às vezes ela nem sabe o que é fascista. Se você chegar para uma pessoa na rua, por exemplo, e perguntar para ela, ô, você sabe o que é o fascismo? Porque tentem fazer isso, liguem para seus amigos, coloquem nos seus grupos de WhatsApp, ó, responda rapidamente para não dar tempo dele pesquisar. O que é fascismo? Então eu vou ler para vocês aqui qual é a definição do dicionário brasileiro sobre fascismo. Substantivo masculino que significa um movimento político e filosófico ou regime que faz prevalecer conceitos de nação e raça sobre os valores individuais e que é representado por um governo autocrático e ditador. Tá? Eu vou ser sincero para vocês aqui. Eu não vou fazer um vídeo político, eu tento não defender nenhuma visão política, porque eu acho que o meu propósito aqui neste canal não é defender visão política, e sim trazer informações para que as pessoas possam pensar, seja ela de qual orientação política ela for, mas eu vou falar uma coisa para vocês. Quem conhece essa história do Antifa, quem já leu sobre ela, quem pesquisou sobre ela, sabe que esse movimento hoje ele é totalmente modinha, ele é totalmente desproporcional, ele é totalmente... ele por si só já se transforma num movimento totalmente terrorista, tá? Totalmente desordeiro, totalmente contrário a preceitos de sociedade, é totalmente contrário a preceitos de organização social, legislação, respeito ao próximo. Então tem uma série de coisas aí que para mim, na minha forma de enxergar, é sim um movimento terrorista. Vamos tentar explicar, trazer lá de trás para vocês como que isso começou, como que essa história do Antifa começou. Como vocês devem saber, no final da Primeira Guerra Mundial, isso em 1918, a Primeira Guerra Mundial terminou em 1918, a Alemanha estava devastada, a Alemanha estava arrebentada economicamente, politicamente, financeiramente, com uma inflação absurda lá em cima, com uma série de problemas sociais, com uma série de colapsos sociais que fizeram com que a Alemanha fosse realmente, ela estava realmente devastada, ela foi devastada. E as tropas que ganharam a Primeira Guerra Mundial, na verdade, as tropas que estavam ali naquele momento, elas começaram a se apoderar de um monte de coisas, de terras, de valores. Então, existem diversos relatos de soldados e até de outras pessoas que acabaram invadindo ali naquele determinado momento, que entravam nas casas das pessoas, no comércio das pessoas, nos lugares e se apoderavam de bens, de joias, de ouro, de pedras, de propriedades, as próprias tropas desses países, de alguns países, começaram a se apropriar de propriedades mesmo, de terras, das mulheres, questões de denúncias de estupro, de mulheres que foram abusadas, mortas, de famílias que foram dizimadas, e uma série de coisas. Realmente,
E essa foi, inclusive, depois eu posso até fazer um vídeo para vocês contando, essa foi uma das situações que Hitler usou para motivar a população a algumas outras coisas que levaram à Segunda Guerra Mundial. Mas esse é um outro vídeo, eu posso contar essa outra história para vocês depois. Vamos falar sobre essa. A Alemanha estava arrasada em todos os aspectos, emocionalmente, financeiramente, economicamente, territorialmente, enfim, eles estavam arrasados. E essa estrutura de caos total, de desespero das pessoas, que é usado muitas vezes o desespero do ser humano, ele é usado para motivar uma série de outras atrocidades, né, na história da humanidade. Vocês podem ver isso, o desespero muitas vezes é usado para que as pessoas sejam manipuladas para uma determinada situação. Nessa época de desespero, houve a instituição de algumas organizações. Eu não vou chamar de partidos ainda. Algumas organizações. Dessas organizações surgiram algumas que eram mais extremistas, algumas que eram mais radicais, algumas que usavam, além do poder da palavra, além do poder da motivação, além do poder do agrupamento, eles usavam algumas outras coisas, inclusive a força física, às vezes algumas pessoas armadas, algumas manifestações e algumas atitudes um pouco mais violentas. E dessas organizações surgiram duas, principalmente, surgiram várias, né? Mas duas que realmente marcaram a época, pelo menos que eu me lembro. Eu não sou historiador, tá? Então eu estou contando para vocês o que eu li, o que eu vi, o que eu li em alguns livros, algumas coisas que eu pesquisei na internet nos últimos dias para tentar clarear um pouco a minha ideia. Então é isso que eu vou trazer para vocês. Uma destas organizações que foram criadas é a SDAP. A SDAP é o Partido dos Trabalhadores, vamos chamar assim, que realmente o nome dele era Partido dos Trabalhadores Alemães, enfim, mas a NSDAP, que era o partido de Hitler, tá? Que era o Partido dos Trabalhadores, no qual Hitler acabou, depois de uma série de outros eventos que ocorreram, que também pode ser matéria de um outro vídeo, se vocês quiserem, ele acabou implantando a supremacia nazista, ou seja, o partido nazista, a filosofia nazista. E o outro partido que também se solidificou, que se tornou muito relevante nesse momento, foi o Partido Comunista. Esse Partido Comunista se chamava KDP. Então, o que que aconteceu? Quando Hitler foi ao auge dele, ele chegou e implantou a filosofia nazista, o partido nazista, a organização nazista, e ela por si só, ela excluiu, ela baniu todos os outros partidos, todos os outros. Por ser uma ditadura nazista, ela baniu todos os outros partidos, inclusive o Partido Comunista, que era o partido que tinha dado origem à Antifa, que era, na verdade, uma organização antifascismo, porque tudo para eles que não era comunismo passou a ser fascismo. Então eles combatiam todas essas situações que os desagradavam, que não eram comunista, que como uma intitulação fascista. E naquela época, como tudo era muito disputado, muitas vezes na violência, muitas vezes na guerra civil, muitas vezes na briga, no confronto armado, o Antifa se estruturou com essas bases, com essas filosofias de combater tudo aquilo que era, seja capitalista, seja nazista, seja de direita, ou seja, de qualquer uma forma nesse sentido, com a mesma formatação, com violência, com confrontos, com desordem, com bagunça e muitas vezes escondendo o rosto, né? Que era o que muitas vezes essas pessoas acabam utilizando esse artifício. Naquela época, a KPD, que era o Partido Comunista, ele recebia financiamento direto do Stalin, da União Soviética, né? Rússia hoje, mas na época União Soviética. Quem conhece a história do Stalin também pode ser um outro vídeo para contar para vocês, que é uma história muito muito interessante para a gente saber. Ele recebia dinheiro direto, a KPD recebia dinheiro direto, que era que ele queria transformar, o Stalin queria transformar a Alemanha numa segunda União Soviética, ou seja, uma extensão do regime comunista da União Soviética. E ele armava
a Antifa. Ele treinava, ele financiava, ele criava toda essa estrutura para que a Antifa ganhasse força dentro da Alemanha naquela época. E para quem não sabe, na verdade, o fascismo ele era visto e ele continua sendo visto, ele sempre foi visto, a filosofia do antifascismo, na verdade, é que eles enxergam que o fascismo é o ponto mais extremo do capitalismo, né? Ou seja, o capitalismo, quando ele atinge o ponto mais extremo dele, ele chega na estrutura do fascismo. Então, quer dizer, se você combater o capitalismo, e os Estados Unidos é um dos países mais capitalistas do mundo, né? Se você combater o capitalismo, você evita que ele evolua para chegar no fascismo. Então, a ideia, o core da Antifa, na verdade, é o combate ao capitalismo, para que evite que ele chegue no fascismo. Mas ele diz que, na verdade, ele está combatendo o fascismo, quando não está, muitas vezes. Na grande maioria das vezes, a ideia é vender que está se combatendo vamos dizer, ao canibalismo capitalista, mas na verdade não é. Eles estão combatendo qualquer coisa que seja contrário à esquerda. Sempre foi a filosofia deles, tá? Qualquer coisa que é contrário ao comunismo, a Antifa aparece e veste uma camisa de Antifa, muitas vezes nem fazendo par, nem sabendo o que foi realmente Antifa. As pessoas vestem aquela camisa, acham que é muito bacana, que é muito legal lutar por uma causa e acabam fazendo vandalismos, sem nem mesmo saber qual é a origem da história e qual foi o que aconteceu na época e qual foi o final deles, né? Porque eles realmente morreram depois que o Hitler assumiu realmente como soberano ali na Alemanha. Ele extinguiu o Partido Comunista e, quando acabou o Partido Comunista, acabou tudo. Eles vieram a ressurgir novamente depois. Na década de 90, a gente ouvia muitas notícias de eu vou chamar de gangues, mas não são gangues, tá? Mas para mim, qualquer coisa que faça arruaça, para mim, passa a ser uma gangue. Então eu vou chamar de gangue. Por exemplo, quando falavam das gangues, das associações, vamos chamar assim, dos grupos de supremacia, por exemplo, supremacia branca, como a KKK, ou outros grupos de supremacia, enfim, essas coisas que as pessoas falam, de nazismo, inclusive. Muitas pessoas naquela época falavam dos Redskins, dos Skin Reds, ou dos Black Blocs, que são um pouco mais recentes, enfim. Pessoas que se agrupam com uma determinada filosofia, seja ela política, ideológica, seja ela de racismo, seja ela do que for, as pessoas começavam a criar isso, e aí apareciam pessoas vestidas com camisas com ideologias antifas. Se vocês forem estudar, jogarem no Google e forem pesquisar por que que os chineses passaram a comer animais silvestres das mais variadas formas possíveis, inclusive insetos, vocês vão ver que lá atrás, vamos voltar para Mao Tse Tung, vocês vão ver que eles não tinham outras opções, eles estavam passando fome. Então, ou eles comiam o morcego que estava passando, opa, deixa eu pegar aqui de comer esse bicho aqui, ou eles morriam de fome, literalmente, né? Então, existem até outras histórias de clãs e tribos que estavam, inclusive, praticando canibalismo, porque em pessoas que morriam, porque não tinha realmente o que comer. Então, é uma grande lenda essa história de que o chinês come morcego porque ele acha bonitinho o bichinho e fala: ah, deixa eu comer esse morcego. Não é, né? Não foi bem assim. Historicamente, não foi bem assim. Então, eu não vejo esse movimento Antifa, que deveria, teoricamente, tem princípios, né, defendendo alguma coisa lá na China, né? Eu vejo eles tentando atacar governos que geralmente são capitalistas. Tudo bem, a pessoa pode sofrer do jeito que for, passar fome, morrer, viver de um salário de 15 dólares por mês, que está tudo certo, desde que o regime seja comunista. Mas se as pessoas estão bem, estão vivendo
Male, com US$ 1.000 por mês de salário mínimo, sobrevivendo, tendo comida na mesa? Não, esse governo é um fascista porque ele é de direita, entendeu? São propósitos que na minha cabeça não entram, independentemente da questão política. São hipocrisias que na minha cabeça não entram. Quer defender a preservação do ser humano, quer defender poxa, eu sou contra o racismo, eu sou contra a pobreza, eu sou contra a miséria do povo. Ótimo, bacana, mas defenda isso em qualquer regime, em qualquer situação e em todos os países, né? Em todos os lugares, não só naqueles que passam a ser convenientes. Senão você tem uma filosofia, uma ideologia por conveniência. Amanhã a sua conveniência pode ser diferente e você muda simplesmente a sua forma de julgar, a sua forma de agir. Tem alguns lugares aí no Brasil, algumas instituições que estão agindo dessa forma. Eu acho que vocês sabem mais ou menos do que eu estou falando. Mas enfim. Vamos voltar para a questão do Antifa. Quando você transforma isso numa politização, quando você transforma a sua filosofia por um ideal, que na sua cabeça é um ideal positivo, olha, eu estou num país, vamos voltar lá para a Alemanha, eu estou num país destruído, arrebentado, mulheres sendo estupradas por estrangeiros, a economia está arrebentada por exploração, nós estamos no caos, vamos criar um movimento social que combata esse mal com a mesma força, com a mesma voracidade, com a mesma forma. Poxa, que bonito, criamos uma coisa bonita para defender os fracos e os oprimidos. Legal, a filosofia de criação disso é legal. Mas aí você transforma isso daqui numa ideologia de violência, numa ideologia política de interesse pessoal totalmente hipócrita, que não segue um padrão, não segue aquilo que você queria. Você usa essa imagem para justificar crimes, né? Que é o que está acontecendo. Isso aconteceu, ficou muito claro com a Antifa, que ela realmente se tornou uma organização terrorista, com a eleição do presidente Trump. Ele tem visões mais radicais, ele tem visões mais impositivas, mas não quer dizer que ele seja um fascista só porque ele não é comunista. Se vocês olharem as coisas que o Trump tem feito pelo país, principalmente nesse momento em crise, o país inteiro está recebendo, obviamente, as pessoas que fizeram declarações de imposto de renda, pessoas legalmente constituídas e tudo mais, estão recebendo cheques em casa sem fazer qualquer tipo de pedido. E é uma ajuda do governo, um estímulo do governo. Se ele quisesse beneficiar só os ricos, ele pegava esse mesmo dinheiro, fazia liberação de crédito sem garantia para as médias e grandes empresas, esquece os pequenos, porque se houvesse essa diferença, né, no fascismo, não teria o menor sentido isso. Não vamos favorecer os pequenos, vamos favorecer só os médios e os grandes, vamos injetar dinheiro nas empresas e os pobres que morram. E não é, vocês veem que todos estão recebendo o mesmo valor, não está fazendo diferença se a pessoa é mais rica ou mais pobre, se ela declarou 1 bilhão de imposto de renda ou se ela declarou zero de imposto de renda, desde que ela tenha declarado como legalmente estando dentro dos Estados Unidos, declarando o seu imposto, estando legalmente, essas pessoas receberam os mesmos valores, né? Então esse movimento se perde um pouco. E aí, o que que aconteceu? Pegaram a morte infeliz, idiota, tudo que vocês puderem imaginar. Algumas pessoas, inclusive, dizem que aquilo ali foi um grande teatro, né? Mas eu não vou por teorias de conspiração, eu vou pegar o fato em si friamente dizendo. A morte do George Floyd foi uma coisa absurda. E aí, o que que aconteceu? Essas pessoas tomaram isso como uma politização, né? E aí vem a Antifa falando, não, isso daí é por causa de uma questão comunista, de uma questão, perdão, de uma questão fascista, porque na verdade vocês estão indo contra os negros que não sei o quê. Gente, vocês sabem quantos negros tem no Congresso americano? Você sabe quantos policiais negros eu conheço? Vocês sabem quantos empresários negros muito, muito, muito ricos, mais ricos do que eu conheço? Como eu já disse para vocês, os heróis do meu filho joga basquete. Os heróis do meu filho são todos negros. LeBron James, Michael Jordan, Dwayne Wade, são todos negros. Se vocês entrarem no quarto do meu filho, tem banners
dos jogadores, que são os ídolos dele, que ele idolatra, são negros. Os melhores treinadores de basquete do meu filho são negros. Os melhores amigos do meu filho, que ele joga basquete todos os dias, que ele treina todos os dias, são negros. E aí eu saio na rua e tenho que ter medo, porque eu acho que vão pensar que eu sou racista em algum momento, e aí algum negro pode jogar uma pedra em mim porque eu posso ser um fascista. Eu tenho certeza que esse não é o movimento dos negros. Nunca foi. E eu imagino que nunca será. Então, essas pessoas hoje que se escondem atrás de movimentos com máscaras, que ficam distribuindo tijolos, que ficam apedrejando coisas. Olha, vamos sair para fazer um protesto contra a morte do George Floyd, mas vamos aproveitar, já que a gente vai quebrar a porta do Walmart, vamos entrar lá no Walmart e roubar algumas coisas em nome do George Floyd, afinal de contas. Poxa, isso é um protesto. Nós vamos protestar contra o Walmart. Porque o Walmart não impediu a morte do George Floyd. Porque o policial que pisou no pescoço dele comprou um pote de feijão no Walmart. Então eu vou saquear o Walmart. Eu vou saquear as lojas. Eu vou queimar bancos. Porque o dinheiro que pagava o policial vinha do banco. Então eu vou queimar o banco. Eu vou violentar as pessoas no meio da rua, eu vou assustar as pessoas no meio da rua, porque essas pessoas não são comunistas, porque elas não gostam de negros, porque elas não gostam de índios, porque elas não gostam de brancos, porque elas não gostam do mundo. Será que essa é a filosofia mesmo? Será que essa é a filosofia? Nós estamos falando de coisas que aconteceram lá em 1918. Será que hoje nós não somos mais evoluídos em tecnologia, em conhecimento, em experiência? Será que a gente não aprendeu com os erros do passado? Será que a gente não aprendeu que não dá para colocar pessoas em campos de concentração? Será que a gente não aprendeu que não dá para matar milhões de pessoas só porque a gente quer uma hegemonia branca? E muitas pessoas que morreram lá foram brancas, inclusive, porque judeus, né? Então, percebem como a insanidade das pessoas se justifica de acordo com a conveniência e não com a filosofia? Eu me pergunto isso todos os dias, né? As pessoas que começam a falar muito comigo sobre: ah, mas a minha moral, a minha índole, a minha filosofia, legal, qual é a sua filosofia de verdade? Porque eu vejo hoje muitas pessoas andando de acordo com a conveniência. É conveniente hoje fazer tal coisa, amanhã é conveniente fazer outra coisa. O que que o Instagram mandou fazer hoje? O que que aquele post no Instagram te convenceu a fazer hoje? O que que é você de verdade? Essa é a mensagem que eu deixo para esse vídeo para vocês pensarem. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.